Olha aí, pessoal, olha só. Olha aqui, ó, a água como é que tá aqui, ó. A enchente desta tarde aqui de quarta-feira, como é que tá a situação, olha só, de água. Que maravilha, hein? Que chuva maravilhosa, que chuva boa. Aqui, ó, vem descendo aqui, ó. Olha só, a inundação aqui na Vila Rica e no Lauro Maia. Olha aqui, que maravilha, ó. Muita água aqui descendo hoje, nesta quarta-feira aqui na cidade de Campo Redondo. Que bênção. Valeu, um abraço, gente. Que chuva maravilhosa. Obrigado, Deus.